Vamos nessa! Na mão grande, salário de contribuição, bora falar de férias? Vamos juntos nessa caminhada? Pessoal, olha só, férias mais um terço, ou seja, principal, acessório, o acessório acompanha o principal. Pois então, é salário de contribuição. Bem, claro, estou falando das férias gozadas, usufruídas, joia? Férias mais um terço não são base de incidência, porque aqui elas são indenizadas. Sabem o que significa? Como é que funciona férias indenizadas? Beleza. Venda de parte das férias não é base de incidência. E dobro das férias também, não estou escrevendo rápido aqui, né? Não é base de incidência. Então, portanto, a gente tem um resuminho aí bem legal sobre férias. É isso aí, fácil assim. Valeu. Vamos nessa, pessoal. Na mão grande, salário de contribuição, artigo 214 do decreto 3048. Lá no parágrafo 2º diz o seguinte: o salário maternidade é considerado salário de contribuição. Pois bem, isso agora já não é de todo verdade. A gente não pode afirmar que é e nem que não é absolutamente, porque ele é e não é ao mesmo tempo. Então, portanto, é assim. O salário maternidade, olha só, ele é salário de contribuição para os segurados, seguradas, não é? E ele não é salário de contribuição ofertar o seu valor para cotas patronais. Pronto, simples assim. Então, ele é e não é, beleza? Então, na mão grande, salário de contribuição, salário maternidade, parágrafo 2º está parcialmente revogado, não é? Salário maternidade é e não é, de respeito a essas situações. Valeu. Fala aí, pessoal, tudo certinho? Então, vamos na mão grande, salário de contribuição. Dá uma olhada aqui nessas cinco parcelas, beleza? Complementação do auxílio por incapacidade temporária, previdência, programa de previdência complementar aberto ou fechada, seguro de vida em grupo, plano educacional e bolsa de estudo. Galera, elas são todas parcelas não integrantes, mas desde que, no caso da complementação do auxílio por incapacidade temporária, seja disponível, extensível a todos os empregados. Plano de previdência complementar aberto ou fechada a todos os empregados e dirigentes. Seguro de vida em grupo a todos os empregados e dirigentes. Plano educacional, não é? Empregados e aos seus dependentes. E bolsa de estudo, desde que tenha aquele curso vinculação à atividade fim da empresa aos empregados. Então, portanto, é nessa pegada aqui que essas cinco parcelas, elas não são parcelas integrantes do salário de contribuição. É fácil. Vamos nessa! Na mão grande, salário de contribuição. Bora falar de férias? Vamos juntos nessa caminhada? Pessoal, olha só, férias mais um terço, ou seja, principal, acessório, o acessório acompanha o principal. Pois então, é salário de contribuição. Bem, claro, estou falando das férias gozadas, usufruídas, joia? Férias mais um terço não são base de incidência, porque aqui elas são indenizadas. Sabem o que significa? Como é que funciona férias indenizadas? Beleza. Venda de parte das férias não é base de incidência. E dobro das férias também, não estou escrevendo rápido aqui, né? Não é base de incidência. Então, portanto, a gente tem um resuminho aí bem legal sobre férias. É isso aí, fácil assim. Valeu. Fala aí, pessoal, na mão grande, salário de contribuição. Todo mundo aqui ciente de que na segunda-feira a gente vai fazer uma live muito massa percorrendo ali, não é, o artigo 214 do decreto 3048, que trata justamente de salário de contribuição. Então a gente vai fazer aquela live de conteúdo muito massa e com sorteio, não é, de uma Constituição totalmente atualizada e dos materiais de Bruno Cunha. Galera, olha só, para o assunto salário de contribuição, a gente entrar com a autoestima lá em cima na hora da prova, eu tenho essa tabela macete aqui. Se a verba é pelo trabalho, se ela é para o trabalho, se ela é uma verba indenizatória ou se ela é ressarcitória. Então é muito simples. Se é pelo trabalho, ela é parcela integrante. Se é para o trabalho, indenizatória, ressarcitória, não é base de incidência, não é parcela integrante do salário de contribuição. Então chegue junto na segunda-feira que a gente vai fazer uma live muito massa. Valeu!